está tudo bem. Tu enfrentarias um Cavaleiro do Eclipse? Então faça tuas pazes antes do fim. Farsante, eu te desafio. Tua vida já não é mais tua. O sol foi engolirá. Todo o sol vai se perder. Ó, patrono da luz, com o olhar impassível, conceda tua ajuda àquela que buscaste. Ó, patrono da luz, com o olhar impassível, conceda tua ajuda àquela que buscaste.